Thank you.
Galera, dei com a moto. Tentei gravar aqui na minha adaptação técnica aqui, não deu, não sei se deu certo ainda, porque a GoPro deu pau. Andamos devagar ali, mas deu pra sentir a moto é bem agressiva, é 765, né? Você cutuca, ela vai, você pode entrar na curva que ela deita. Gostei muito, moto bem da hora, uma moto também que eu teria. Agora eu tô com esse DNA meio de moto mais pra andar na pista, então acho que é uma moto boa, assim, uma moto pra fazer uns track day, uma moto que vai bem.